Olá, meu nome é Jack Santos e nesse vídeo eu vou falar a respeito da Shopee, se é possível bloquear comprador que não fez contato pelo chat ou compra. Se você gostar dessa informação que eu vou compartilhar, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Os vendedores já sabem que é possível bloquear o comprador caso ele chame você no chat ou caso ele faça uma compra. Contudo, eu vi uma possibilidade aqui que até então eu não tinha visto. E nessa possibilidade que eu vi, eu imaginei duas maneiras de fazer o bloqueio, mas pode existir outras. A primeira maneira seria, por exemplo, quando você entra em algum anúncio aleatório e vê que o comprador deu uma estrela para o produto, mas deixou a avaliação que o produto é excelente. Aqui no campo de avaliações, caso o comprador não tenha feito o bloqueio do seu perfil de usuário, que foi o caso dessa primeira avaliação aqui no topo, que está C, um tanto de estrelinha V, esse comprador bloqueou o nome do perfil dele. Então, se você clicar em cima do nome do perfil dele, você não vai conseguir abrir o perfil. Mas no caso abaixo, a compradora não fez o bloqueio, então neste caso você consegue abrir o perfil da compradora clicando em cima do nome de usuário dela. Fazendo isso, vai abrir o perfil dela na Shopee. E quando você abre o perfil do comprador, aparecem os mesmos três pontos que aparecem no chat para você fazer bloqueio. Clicando nele, vai aparecer a opção de bloquear usuário. Eu nunca usei essa opção, eu não sei a extensão do bloqueio dessa opção, se bloqueia só o chat, se bloqueia chat e compras, ou se é para outra finalidade. Mas ao que tudo indica, é para bloquear chat e compra. E se for mesmo, é mais uma possibilidade de bloqueio, caso você tenha visto um comprador sem noção, que deixou uma avaliação injusta, e você queira fazer o bloqueio dele. Mas o mais interessante não é essa questão de bloquear compradores que deixam más avaliações. O mais importante é um meio de compartilhar perfis que dão golpes. Porque no Mercado Livre existe também um link do perfil do comprador, só que no final do link é um código. Então, compartilhando aquele código, você tem acesso ao perfil sem expor o comprador. Só que na Shopee não é assim, porque no final do link o que aparece é o nome de usuário do comprador e muitos compradores deixam o seu nome completo como nome de usuário. Então, se você compartilhar essa informação juntamente com uma acusação de golpe, é algo muito sério e muito grave, que pode ter consequências nada agradáveis como um processo. Então, de cara, eu já recomendo que você não faça isso publicamente em rede social, onde qualquer pessoa possa enxergar essa informação. Contudo, de maneira privada, essa informação pode ser compartilhada para que os vendedores possam apontar os golpistas que tem na plataforma e conseguir agir de maneira a fazer um bloqueio dessas pragas do inferno para que você não tenha que passar por um desabor de passar por um golpe e ficar correndo atrás de reembolso. Enfim, como que funciona na prática? Se o vendedor falar que tomou um golpe e compartilhar o link do perfil do comprador, eu fiz um corte aqui, vou abrir um parênteses para mostrar na prática como achar o link do perfil do comprador que deu o golpe. Você abre os detalhes do pedido, vai até o final da tela, clica em cima do nome do perfil do comprador e então vai aparecer a página com o link do perfil dele para você pegar essa informação e compartilhar. Outra informação importante é: o vendedor que for acessar o link do perfil do comprador precisa digitar esse link no Google. Então, o Google vai redirecionar direto para o app da Shopee. Se você abrir esse link em navegador, pode ser que não dê certo e não vai aparecer a tela como aparece aqui no app. Certo, então fechando os parênteses, continuando aqui. Então, o outro vendedor clica no link, vai aparecer para ele aqui como está aparecendo para mim. E você só tem que fazer o procedimento de clicar nos três pontinhos e bloquear o usuário. Só tem um detalhe, você só consegue fazer esse procedimento no celular. Eu peço aos vendedores que testarem esse bloqueio aqui especificamente, que compartilhem aí nos comentários como que ele funciona na prática. Se bloqueia só o chat, ou se bloqueia chat e compras, ou se funciona de uma maneira diferente. Eu quero saber se esse bloqueio funciona exatamente como aquele que está no chat, para sabermos se de fato há agora uma maneira de bloquear fora do chat ou sem a necessidade de fazer uma compra. E espero que, depois desse vídeo, a Shopee não retire essa opção. Então, espero que essa informação tenha sido útil para você. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Até a próxima!